Uhum. Deixa eu ver aqui. Beleza, cara. Isso não? Isso aí. Uhum. Tá show, cara. Tá alguma coisa vindo? Tá. A gente vai estar aqui pela frente. Tudo contigo. Tá. Então, boa noite para todo mundo. Eu sou Maurício e eu vou apresentar para vocês o andamento da minha pesquisa, que é um método para identificar pontos de negociação em ações em fluxo contínuo de dados. Isso vai ter, peço até desculpa, mas vai ter bastante cara de trabalho acadêmico, que é justamente o andamento da minha pesquisa. Então, um pouquinho, fazer uma apresentação. Eu sou formado pela PUC aqui em Sistema de Informação. Estou cursando Ciência da Computação, mestrado, né, com a previsão de formatura agora para 2020. E eu já trabalhei também na área de desenvolvimento, ETL e testes. Basicamente, a cadeia completa, né, do desenvolvimento. Então, contextualizar um pouquinho da área de ações, né, na área do mercado financeiro. O que, que é uma ação? Tem muita gente que pensa que a ação, quando tu compra uma ação, tu está emprestando dinheiro para a empresa e a empresa vai te devolver esse dinheiro depois com algum lucro ou um certo prejuízo, quando na verdade tu está literalmente virando sócio dessa empresa. Então ela é um título representativo de menor fração, mais formalmente, né, de menor fração do capital social de uma empresa. Então, quando tu comprou uma ação daquela empresa, tu tá virando sócio com participação em 0,00001% daquela empresa. Dependendo do teu montante, tu tem prioridade em votação, em votação, e prioridade também em recebimento de dividendos e etc. As ações elas são necessariamente negociadas em bolsas de valores. Aqui no Brasil a gente tem a Bovespa. E tu necessita também negociar através de uma corretora, ou banco, mas tu não consegue negociar diretamente na bolsa, tu precisa de um intermediário. E a Bovespa, ela movimenta em média 7,4 bilhões de reais ao dia, ou equivalente, que é o equivalente a 1,7 trilhões ao ano. Então é um mercado que movimenta muito dinheiro. Então, como é que as pessoas normalmente fazem manualmente para decidir se elas têm que comprar ou vender uma ação? Em geral, elas utilizam dois tipos de análise. A análise fundamentalista, que tu procura ver, como o próprio nome diz, os fundamentos da empresa. Então, se a empresa está tendo lucro, se ela está tendo prejuízo, se a perspectiva de crescimento daquela empresa no país é boa, se não é, se o governo que entrou é mais alinhado com aquele negócio da empresa, se não é, e faz essa análise e tu decide, ah, então essa empresa ela vai crescer e no futuro ela vai me dar lucro, então eu vou comprar a ação ou não vou comprar, vou vender agora. E também tem a análise técnica, também conhecida como análise gráfica, que esse tipo de investidor, ele acredita que tudo que é referente à empresa, se ela está subindo, se ela está caindo, qualquer coisa, ela necessariamente tem que passar pelos gráficos. Então, tu utiliza indicadores e vê só o gráfico. Tu não, no mundo perfeito, tu não olharia para notícias também, que é o caso do analista fundamentalista, que ele se baseia nisso. Para essa pesquisa, então, a gente está trabalhando só com análise gráfica. A gente não trabalha com fundamentalista. Então aqui a gente tem um exemplo do que é um gráfico, do gráfico mais básico que tem de uma ação. Então cada ponto desse do gráfico aqui, ele é conhecido como candlestick ou vela japonesa, e ele tem quatro informações contidas nele: o preço de abertura, o preço de fechamento, a máxima e a mínima daquele dia. E cada ponto neste gráfico específico, ele é um dia de pregão. Só que olhar um gráfico cru assim, ele não te diz muita coisa. É muito difícil identificar algum padrão que vai te indicar que aquela ação vai subir ou que ela vai cair, o que tu deve fazer. Então, o que as pessoas fazem, o que os analistas fazem, eles utilizam indicadores. Então, aqui nessa figura, eu coloquei
três indicadores, três médias móveis, com diferentes períodos. Então eles poderiam usar o cruzamento das médias para identificar, ah, se cruzou de determinada forma, então é um indicativo que a ação vai subir. Se não, é um indicativo que vai cair, ou se tiver de alguma outra forma, está meio que indeciso, o mercado não sabe o que ele faz. E aí, novamente, utilizar poucos indicadores assim, tu não tem, como é que eu vou dizer, não é uma fineza, é uma... Mas como se fosse uma sintonia fina, tu não sabe exatamente o que, que vai acontecer. Então, tu pode adotar mais indicadores, mas aqui eu coloquei um exemplo de três indicadores por gráfico, né? Exceto nesse último que é um indicador só, tudo isso é um indicador. Qual indicador que eu uso? Como é que eu consigo combinar tudo isso para ter uma noção de que o mercado vai subir, que o mercado vai cair, que eu vou ter lucro com aquela ação, que eu não vou ter? Para investidores um pouco mais experientes, assim, com anos de mercado, eles já têm um setup já pronto, então eu utilizo médias, utilizo volume, utilizo nuvens e Ichimoku e ok, eu consigo me virar. Mas para os iniciantes isso é bem complicado. Então a gente foi para a literatura e viu como é que a literatura, como é que as outras pessoas, enfim, como é que os outros pesquisadores estão tratando esse problema. Eles conseguem tratar, como é que é isso? Aqui eu peguei cinco trabalhos que tratam esse problema, que eles identificam padrões nos gráficos e tentam prever o próximo dia, se a pessoa tem que comprar ou vender. Então o nosso problema aqui, ele não é um problema de regressão, ou seja, eu não tento prever o preço futuro, eu tento prever uma ação futura, o que, que eu tenho que fazer amanhã. Então veja o preço de hoje e amanhã o que eu tenho que fazer, se eu tenho que comprar a ação, se eu não tenho que comprar, enfim. Esse gráfico aqui é um gráfico da Boeing e se eu tivesse comprado, feito a, digamos que a coisa mais sem inteligência, assim, não digo burra, mas enfim, mais simples de todas, que é ter comprado no início desse período e vendido no final do período, eu teria tido um prejuízo de 6,28%. Os outros trabalhos que utilizam técnica fuzzy com séries temporais, SVR com Pearson Linear Regression, acho que se eu não me engano o nome. SVR é o equivalente ao SVM, só que para regressão, ou seja, eu tento prever um valor contínuo no futuro, um preço. Com backpropagation com rede neural, B-cluster com KNN e B-cluster com rede base. E vendo aqui, esses trabalhos, eles fazem compras e vendas ao longo do período e eles estão tendo um lucro interessante. E a gente pensou, será que ainda tem espaço para a gente explorar esse mercado, digamos assim, esse nicho de pesquisa? E sim, quando a gente compara com o oráculo, o que, que é o oráculo? Se eu soubesse do futuro, se eu soubesse do dia de amanhã, o que, que eu deveria ter feito hoje? Foi esse cálculo que a gente fez ali. Então, sempre que caía, dependente do percentual, se amanhã fosse cair a ação, eu vendia hoje e garantia meu lucro. Se amanhã fosse subir, eu comprava e garantia aquela subida. Fazendo isso perfeitamente, que a gente sabe que é impossível, se eu não souber do futuro, eu teria um lucro de 317%. Então, vendo o melhor caso, aqui o estado da arte, nessa tarefa, o cara conseguiu quase 40%. Então, sim, eu tenho um espaço de pesquisa. Então foi aí que a gente decidiu trabalhar com esse mercado, né? com esse assunto. Então, falar um pouquinho do que o Estado da Arte faz. O Estado da Arte é um artigo de um pessoal da China, que ele utiliza basicamente três técnicas de machine learning, de mineração de dados, enfim, que é a clusterização do tipo hierárquico, B-cluster, que é um outro tipo de clusterização, naive Bayes para fazer a classificação, e eles utilizam também como dataset, como conjunto de dados das ações, um total de 10 grupos de indicadores técnicos, ou seja, uma média móvel
eu caracterizo como um grupo de indicador, e os 32 grupos, os 32 indicadores que estão abaixo seriam: se eu utilizo uma média de 10, 15, 20 e 30 períodos, já são quatro médias do mesmo grupo de indicadores. Então eles utilizam 32 grupos combinados naquelas 10 médias ali. Então, como é que funciona um pouquinho mais a fundo esse trabalho? O cluster hierárquico, ele é um cluster de, é um algoritmo de agrupamento do tipo não supervisionado. Então eu não preciso ter a classe, eu não preciso saber que aquele dado é um dado do tipo compra, um dado do tipo venda, ou independente do assunto, eu não preciso saber o que é aquele dado, eu só preciso saber que tem aqueles dados, tem aqueles conjuntos de variáveis, de características daquele dado, e eu vou agrupar aqueles dados de alguma forma. Ele é do tipo de ser sem sobreposição de elementos, ou seja, o elemento que está num grupo, ele não vai aparecer em outros grupos. Ele é do tipo também não relacional, então eu preciso ter o conjunto de dados cru, raiz, para conseguir fazer esses grupos. Eu não consigo a partir do que seria o tipo relacional, que é tendo só a relação entre distâncias entre os outros elementos. Eu preciso dos elementos em si. Ele gera uma hierarquia de partições, que é por isso que é hierárquico, e ele não necessita que eu previamente diga o número de clusters que ele vai formar. Eu posso dizer uma distância e ele vai me dizer, ó, dessa distância entre os elementos, eu te dei 10 grupos. Ao invés de eu dizer para ele, ó, me forma 10 grupos aí. Então aqui eu tenho um exemplo de como é que funciona a relação entre o cluster hierárquico e os outros tipos particionais, que são, por exemplo, o k-means. No caso do k-means, eu tenho que dar, vou ter que dizer para ele, ó, eu tenho esses dados aqui, que são os personagens dos Simpsons, por exemplo, e tu me forma dois grupos. Ele foi lá e formou os grupos da família e os grupos da escola, por exemplo. Enquanto no hierárquico, ele vai fazer a relação, a distância entre os elementos do teu dataset, né, do teu conjunto de dados. E aí eu dou para ele uma distância, eu digo, ó, tu me dá todos os grupos que formaram uma distância 1. Aí ele passaria uma linha aqui e diria, isso aqui é um grupo, isso aqui, esse elemento isolado é um grupo, esse outro é um grupo e esse outro também é um grupo. Então ele me deu 4 grupos. Ou então 2. Então vai passar uma linha, por exemplo, aqui, vai me dar esse grupo e esse outro grupo. 3 grupos. E assim sucessivamente. Ele é muito... nesse problema que eles usam o cluster hierárquico para tentar identificar quais dias de pregão eles estão andando similarmente, enfim. Então, eles conseguem verificar, independente se é um momento de subida ou de queda, ou se vai ter elementos diferentes ali, pode ter 3 elementos de subida, 4 elementos de queda, mas os dias em si andaram parecido. Para posteriormente submeter o algoritmo de B-Cluster. E o que é o algoritmo de B-Cluster? Ele é um algoritmo bastante utilizado para mineração de texto, para predição de ações e bioinformática. Os agrupamentos, eles são realizados tanto por features, ou seja, as características do meu dataset, quanto pelas instâncias que são os elementos. Nesse caso, seriam os indicadores como características do meu dataset e os dias de pregões como os elementos. Nesse tipo de cluster, a instância, o registro, ele pode estar simultaneamente em mais de um grupo, assim como a feature. E ele, na literatura, ele é conhecido como subspace cluster, co-cluster e cluster bidimensional. Então aqui eu tenho um exemplo de como é que funcionaria o B-cluster em relação ao cluster normal. Enquanto o cluster eu faço por todos, agrupo os elementos por todas as características do meu dataset ou por característica, no B-cluster eu consigo fazer o agrupamento nos dois sentidos, tanto por características quanto por instâncias, né, quanto por elementos. E ele vai me dar no meu dataset agrupamentos com formas diferentes. Então eu posso ter no mesmo dataset um grupo
com quatro linhas e quatro colunas, como eu posso ter um outro grupo com três linhas e quatro colunas, ou cinco linhas e duas colunas, e ainda assim são grupos válidos. Isso é interessante nesse tipo de problema porque eu consigo agrupar, depois que eu identifiquei os dias que andam similares, eu agrupo o que poderia ter levado aqueles dias a terem aquele comportamento. Então eu vejo, foi olhando as médias 1, 2 e 3, eu consigo identificar uma certa coerência. Então eu faço um agrupamento desses dias com as médias 1, 2 e 3. Aí nesses outros dias, foi as médias 5, 6 e 7, sei lá. E assim eu vou fazendo agrupamentos e tentando identificar padrões que levaram a uma compra ou a uma venda. E aqui então eu tenho um exemplo do que é um B-Cluster no final das contas. Ele fez um agrupamento de 4 dias, 4 pregões e 6 médias, e essa última aqui é a classe, sendo a classe 0 para manter uma posição, não faço nada, a classe 1 para deveria ter comprado aquela ação, compre, ou a classe menos 1 para não comprar, que é a que não aparece. Posteriormente a isso, ele busca o centroid de cada cluster, ou seja, eu pego todos os elementos, coluna por coluna, e pego o elemento médio, como se fosse, né? Pego a média dos elementos, e isso aqui ele trata como uma regra de transação. Então eu vejo, quem está se aproximando disso aqui, se tu está perto disso aqui, então quer dizer que esse dia é um dia de não fazer nada. E assim sucessivamente para os outros B-clusters que aparecerem. E por último, ele utiliza o Naive Bayes como classificador. Então é um classificador baseado em probabilidades, eu verifico a probabilidade daquelas características que aconteceram hoje de acontecer ou não o que eu estou esperando. Ele, por ser Naive, ou Naive Bayes em si, ele assume a independência entre os... entre as características, entre os elementos, os atributos. Ele é insensível a dados irrelevantes, ou seja, se eu tenho um dado que não faz diferença nenhuma para a classe que ele vai gerar, na probabilidade ele vai ser irrisório. Ele lida bem com dados tanto discretos quanto contínuos e é rápido para treinar. Então aqui eu tenho um exemplo do Naive Bayes, que no meu dataset, por exemplo, eu teria o exemplo original é para se eu vou ou não jogar tênis, para uma partida de tênis. Então eu vejo as características do dia, está ensolarado, está chovendo, enfim, e aí vou vendo, no meu dataset eu tinha dois registros que diziam que estava ensolarado e eu realmente joguei tênis e não joguei tênis em 3 dias que estavam ensolarados. A temperatura, aqui em Fahrenheit, dos dias que tiveram jogo de tênis, o jogo, e os outros que não tiveram, e assim sucessivamente para todos os atributos do meu dataset. E aí posteriormente eu recebo um registro e verifico, qual que é a probabilidade de eu jogar tênis dado que está ensolarado. Então é uma probabilidade de 2 em 9 de ter uma partida de tênis. E aí depois eu verifico entre as duas classes, hoje, dadas essas características do dia, eu devo jogar tênis ou não? Isso baseado na probabilidade. Então o que ele faz no trabalho? Basicamente ele faz a mesma coisa, compara com todos os B-clusters, que vai gerar aquela matriz ali que eu mostrei antes, aquela tabela. E ele vê a probabilidade do dia atual, do dia de hoje, com essas médias que eu tenho hoje, indicadores, enfim, eu deveria comprar a ação, deveria não fazer nada, ou deveria vender. E aí eu gero uma ação no final. Para o nosso trabalho, a gente utilizou esse aí como base, então, né? A gente pensou... O mercado de ações, ele é um mercado, é um nicho que ele é muito volátil. Então, todos os dias acontece alguma coisa que possivelmente não estavam mapeados nos dias anteriores. Por que que eu não vou atualizando o meu modelo de dados
conseguir ficar, digamos, que é redundante, mas enfim, conseguir continuar o meu modelo continuar atualizado e a predição dele continuar sendo boa. Então, para isso, a gente utiliza o conceito de fluxo contínuo de dados. E ele se diferencia do clássico, que se usa normalmente, do tipo batch ou por lote, que é no batch ou lote eu tenho um conjunto fixo de treino, um conjunto fixo de teste, e esses dados eles não mudam ao longo do tempo. Enquanto no fluxo contínuo, novos dados vão entrando e tu tem que ir tratando aqueles dados e incrementando o teu modelo. Fluxo contínuo de dados ele se caracteriza por lidar com grande volume de dados, grande variedade de fontes e dados produzidos normalmente em alta velocidade. Então eu tenho que ter técnicas para que o meu modelo ele consiga se atualizar rápido o suficiente e também fisicamente, tem que ser fisicamente possível, ou seja, eu tenho recursos limitados, eu tenho tamanho de memória limitado, tenho processamento limitado e eu tenho que ter técnicas para que consiga atualizar o modelo e lide com isso aí. Então uma das técnicas que a gente está usando nesse trabalho é a janela de eventos, que ela se propõe a, conforme os dados vão acontecendo, digamos assim, né, vão sendo produzidos, eu vou tomando alguma atitude em relação ao meu modelo. Então eu tenho dois tipos de janela, um tipo de janela deslizante, que eu vou deslizando ao longo do tempo e acrescentando conhecimento no meu modelo, atualizando o meu modelo, ou as janelas de marcação. Eu marco um determinado tempo, quando esse tempo acabou eu inicio uma nova janela, digamos que eu esqueço tudo que eu aprendi antes e vou aprendendo coisas novas agora. E a gente está usando esse tipo de... Então essa é uma das modificações que a gente fez em relação ao trabalho original. E a outra modificação é o uso do Naive Bayes, que a gente está usando um KNN simples. Então a gente fez alguns experimentos fazendo basicamente só essas alterações. Nosso setup experimental, a gente não desenvolveu os trabalhos dos outros, a gente só pegou as mesmas ações que eles utilizaram para realizar a comparação, com o mesmo período de treino e o mesmo período de teste. Como a gente está utilizando a janela do tipo deslizante, então a gente está usando a janela que desliza em uma semana útil. Então, sempre que eu acumulo os dados por uma semana útil, de segunda a sexta, ou enfim, né? Eu acumulo os dados, eu incremento, atualizo o meu modelo e esqueço os dados de uma semana das mais antigas. Porque a gente acredita que no mercado de ações, os padrões que aconteceram mais recentemente, eles deveriam ter força maior ou influência maior no comportamento da ação do que dados que aconteceram há 5, 10 anos atrás. Então a gente vai atualizando o modelo sempre com uma janela de um ano de evento. Então atualiza uma semana, incrementa uma semana, esquece uma semana, atualiza o modelo. Então sempre tem um ano andando. A gente utilizou também esses indicadores, a gente utilizou só 6 tipos de indicadores com algumas variações entre eles. Então a gente tem 10 colunas extras, além daqueles abertura, fechamento, máximo e mínima que o gráfico já me produz. E os resultados que a gente tem, que a gente obteve, foram esses. Eu circulei aqui o nosso método e o estado da arte. E dá para ver que a gente conseguiu um desempenho relativamente superior, bem superior na verdade, ao estado da arte e a todos os outros modelos já recentes propostos. A gente acredita que isso se deu porque a gente está atualizando o modelo frequentemente. A gente não descobriu padrões uma vez na vida e nunca mais atualizou o modelo. Então, e dá para ver também que naquela ação da Boeing que eu tinha mostrado lá no início, comparando com o Oráculo, a gente está mais perto dos 317% do que os caras. Então a gente está com um resultado bem, bem interessante. E aqui a gente tem, eu trouxe um exemplo na mesma ação da Boeing, dos pontos de compra e venda que o nosso modelo sugeriu, nosso método. Sendo os pontos verdes as compras e os pontos vermelhos as vendas.
Dá pra ver que em alguns momentos, em muitos momentos na verdade, ele toma ações, atitudes que poderiam ser consideradas ruins. Então ele comprou num valor que estava mais alto e vendeu num mais baixo, então eu tive prejuízo. Mas em alguns momentos ele tem um comportamento bem bom. Então ele comprou aqui embaixo e foi vender só aqui em cima, inclusive num ponto, num pico, né? Logo em seguida o valor caiu, em seguida ele conseguiu comprar num valor bem baixo, a venda não foi tão boa, mas ainda assim ele conseguiu um lucro bem interessante. Então, visto que eu tenho alguns pontos, tipo aqui também, que ele praticamente saiu no 0 a 0, só paguei corretagem, a gente ainda tem espaço para melhoria. A gente fez também um teste com a ação da Vale, com um período bem maior, para testar se o modelo, se o método, ele consegue ir se realmente se atualizando ao longo do tempo. Então a gente fez um teste de 10 anos. Então a gente testou o modelo, descobriu os parâmetros de distância de clusters e biclusters em 6 meses e testou com uma janela de 10 anos, também com a mesma uma semana útil. Na ação da Vale, entretanto, a gente fez algumas pausas para verificação, porque nesse período de 10 anos tiveram eventos que eles eram imprevisíveis, realmente imprevisíveis, que foram o estouro das duas barragens, que aconteceram em 2015 e em 2019. Então aqui a gente fez um ponto de verificação logo antes do estouro de Mariana e uns 2 meses depois, e para Brumadinho a mesma coisa e o final do período de teste. Então aqui a gente consegue ver que o modelo ele foi muito bem para os 6 primeiros meses, que foi o primeiro, que foi exatamente igual ao que os outros trabalhos fazem, no sentido de encontrar os parâmetros ideais para os 6 meses. Mas quando eu parei de fazer isso e fui só atualizando o meu modelo com os parâmetros que eu tinha descoberto lá no início, o desempenho ele vai diminuindo até o pós-Mariana, a gente ainda tem um desempenho bem superior à variação no dia. Aqui a gente tem que ressaltar que, como a gente não tem trabalhos, na verdade são muito poucos que trabalham com a ação da Vale, com ações brasileiras no geral, e não tem nenhum trabalho que vá trabalhar com ações com 10 anos de teste, a gente fez a variação, a mesma variação que a gente fez lá na Boeing, a gente fez aqui, de lucro. Então eu comprei, simulei que eu tivesse comprado nesse dia e vendido nesse dia. Essa é essa variação. Então, se eu tivesse feito isso nesses períodos, nos 3 primeiros períodos eu teria lucro, só que nos outros 3 eu teria um prejuízo. Não é prejuízo, eu teria, em relação à variação do período, eu teria um prejuízo, mas ainda assim eu teria um lucro no meu método, né? E esse foi um problema que a gente encontrou, na verdade, olhando para a ação da Vale, em relação que os métodos, que os outros trabalhos que a gente está se baseando, eles têm, porque eles trabalham, na verdade está aqui nas conclusões, nessa parte, que eles trabalham com treino e teste. Então eu descubro quais são os parâmetros que vão passar no teste, executo no meu treino, ele vai achar, vai encontrar os clusters ideais no meu treino, vai executar no teste, vai passar. Naquele teste ali, ele é muito bom. Mas se eu inserir novos dados, ainda mais como é ações, que eu não sei o comportamento, como é que ele vai se sair? Não sei como é que ele vai se sair. Então o ideal seria que a gente trabalhasse com o estilo de treino, validação e teste, onde uma parte do meu treino eu uso para validar e aqueles testes eles realmente são dados que eu nunca vi. E aí nesse formato eu tenho um desempenho esperado que é inferior ao do outro. Do andamento até então da pesquisa, a gente pode concluir que o conceito de uso de fluxo contínuo de dados ele funciona muito bem para esse tipo de problema, que nem a gente conseguiu ver nos outros, nas tabelas que eu mostrei. E para as próximas etapas assim, da pesquisa, a gente ainda tem que realizar
testes com ações com outros períodos maiores do que foram realizados antes, que é aqueles 1 ano e 6 meses de teste. Outros ações de outros mercados, então pegar mais ações brasileiras, de repente ações da China, ações de outros que têm comportamentos diferentes e talvez testar algum outro classificador, porque o KNN ele é um classificador que é bem simples, talvez o próprio Naive Bayes, talvez algum outro classificador que se saia bem em fluxo contínuo de dados. Aqui estão as referências então para os trabalhos que a gente fez, a comparação e o estado da arte aqui embaixo. Obrigado e agradecimento aqui às empresas que estão patrocinando a pesquisa. Considera que tu não tem custo, que a operação é gratuita. Porque senão é um dado que é... Depende de cada corretora. Exato. Posso ter uma corretora que me cobra um valor fixo e outra que me cobra um percentual. Então, ele considera que não tem custo. Esse percentual é tipo o percentual médio de ganho que tu tem ao longo das transações, é da maior ganho que teve? O maior ganho que eu tive. Na verdade, é o ganho no final do período de teste, né? Eu, considerando que eu comecei... O acumulado. Considerando que eu comecei, sei lá, eu com 100 reais, quanto que eu terminei no final do período de teste? Esse é o lucro que eu tive. Tudo bem? Nas janelas de... Tá usando o peso nas janelas? Não. Não testei isso. É uma boa pra testar. E pode ser que nas janelas... mais atuais, mesmo poderia ser maior, talvez, do que as mais antigas? Sim, eu não fiz. Eu fiz só para atualizar realmente o modelo, mas quando eu vou fazer a classificação, eu não pesei os dados. O que está dizendo é pesar os dados que são mais recentes em relação aos antigos. Não, não fiz. Mas lá em dentro você consegue colocar peso, né? Para tentar dar mais valor para o mais recente e menos valor para o mais antigo. É uma para a gente fazer esse teste ainda. Pelo que dito, o objetivo vai saber se no dia seguinte vai subir a depreciação, a partir de então tomar a decisão se ele vendeu ou comprar isso. Não no período seguinte, não necessariamente no dia seguinte. O que eu gostaria realmente é comprar e já sair ganhando. Mas eu posso comprar, dar uns 2 dias e começar a ganhar. Quero ganhar no final do meu período, no final da minha ação. Não sei se eu respondi. Ele te dá uma tipo, a compra e aguarda X tempo? Não, compra. Daí depois de X tempos, atualizando o modelo sempre, vendo o comportamento dos dias que se seguem, ele diz, vende. No final do dia ele me diz isso. Então tem 3 estágios, né? Compra, vende. Isso. Seria uma operação pra, não para day trade, mas sim para swing trade. Swing trade. É para swing trade. Tanto é que a janela que eu trabalho, que foram os dados gratuitos que eu encontrei, né? Senão tem que, enfim, pagar. E aí não é legal. São dados diários. Eu não consigo dados de 15 minutos, de 5 minutos para fazer com day trade. Então, sim, são swing trade. Pressões. Sabe a média de tempo que ele deixou nas posições? Cara, eu não verifiquei a média de tempo. Mas. Tem algumas que são poucos dias. É, tem algumas que são poucos dias, outras que são quase um mês. Então. Foi. Na verdade, essa aqui, ela foi muito boa. Mas eu gosto dessa aqui, que ele conseguiu comprar numa baixa e vender numa alta. Esse é o comportamento que eu gostaria de ter sempre, né? Ele fez isso algumas vezes, né? Esse aqui eu não gostei tanto. Eu gostaria que ele tivesse feito uma venda aqui, comprado aqui, né? Enfim. Tinha uma pergunta.
relevantes ali embaixo da ficha, aqueles pontinhos ali são passos relevantes, é isso? Não, isso aqui, esses pontos aqui? É, esses dois. Não, esses pontos aqui são os que tiveram, se não me engano, é pagamento de dividendos ou alguma coisa assim, que a plataforma que eu tirei, que foi do TradingView, ele plota direto no gráfico. Sim, mas esses fatos aí, como pagamento de dividendos, não entram nos variáveis, não. Feature, né? Não, não entra. Outra coisa, eu tive a impressão que eram dois estados também, que nem o colega ali, lá no dataset inicial, parecia que era 1 e 0 em relação a. Compra ou deixa de comprar, porque eu entendi que o modelo era para compra, mas ele é para venda também. Quando, como é que tu. Ele é o comportamento da seta vermelha de venda, como é que tu decide vender? Eu verifico como é que estão os indicadores e perto de quais big clusters que estão que estão esses indicadores aqui do dia da seta da venda. Então, se eles estão mais perto de big clusters do tipo venda, então eu deveria acreditar que aquilo ali é uma venda. Então, sim, eu trabalho com três classes, compra, vende e não faz nada, porque tu tem isso no mercado eventualmente. E acho que é isso. Você utilizou, no final das contas, acho que seis indicadores, né? Seis indicadores diferentes. Esses indicadores, na hora que você fez os testes, o resultado te direcionou para esses indicadores ou esses indicadores são utilizados pelo mercado e que você definiu que você deveria eles, ser utilizado. Eles são bem utilizados pelo mercado, tanto é que os valores que eu peguei, esses aqui eles são empíricos. Eu usei isso aí no passado, fazendo manualmente, achei, bah, eu gostei desses indicadores, vou usar. E esses outros valores que tem aqui são padrões, são default. Então eu criei a fórmula, né, para criar esses indicadores e utilizei as variáveis padrões dele mesmo. Então, existem outros que, às vezes, se fossem compostos junto do seu modelo, poderiam melhorar a sensibilidade dele? Isso é feito e dá um retorno já pelo seu modelo? Ou... Eu não fiz esse teste, mas sim, existem centenas de indicadores que a gente poderia simplesmente acrescentar no... E esse é um ponto que eu não levantei na apresentação. Esse método que a gente está desenvolvendo, ele hoje, digamos que por casualidade, ele está aplicado a mercado de ações, mas ele poderia ser aplicado para outras coisas, sei lá, tu está vendo, só chutando alguma coisa, tu tem plantio de batatas, então tu tem incidência de sol, tu tem chuva, não sei o que, todo o dataset bem construído, tu vai lá, faz os clusters, os big clusters e decide, pá, acho que está um bom dia para plantar batatas, no futuro eu vou ter um retorno bom, ou então não, se eu demorar mais tempo, eu vou ter não vale mais a pena plantar batata, porque talvez vai começar a chover, não sei, mas ainda assim poderia ser usado. Então eu poderia trocar esses indicadores aqui por outros e o modelo deveria continuar funcionando, não sei se é isso. Pode dar mais um instante? Isso? Então qual foi o período que tu usou nessa janela? Eu tenho dados acumulados de um ano, tá? Meu modelo... Está deslizando uma semana em um ano. Um ano, tá. Tem qual foi o racional que você decidiu uma semana? O racional foi tempo de processamento para descobrir os parâmetros. Eu demorava pouco mais de um dia, se não me engano, para descobrir os parâmetros. Então, se eu fizesse uma janela de meia semana, por exemplo, ou um dia, eu demoraria muito tempo para descobrir os parâmetros e dar uma ação para o cara no final do dia. Então a gente pensou, final de semana o mercado não funciona mesmo, então uma semana útil, no final de semana eu atualizo os parâmetros com o que aconteceu, esqueço o passado, e na segunda-feira eu estou pronto para dar uma ação para o cara. As duas perguntas então, tu não chegou então a colocar em produção isso, testar isso na prática, e tu tem ideia de como é que tu faria isso, qual a viabilidade de tu colocar toda essa estrutura para rodar em produção, como é que o software tu usaria? Qual a viabilidade de fazer isso? O mais perto de produção que eu cheguei foi aquela janela de 10 anos. Mas eu digo para ir para uma corretora colocar isso e mandar. Tu não chegou a ir até ali, explorar como é que seria isso na prática? Não cheguei a explorar isso ainda. Não, não sei. Como assim? Tá.
tua decisão de comprar, vender ou não fazer nada? Tu já tinha rotulado essa informação? Eu rotulei o dado. Tu agrupar, fazer a análise do nosso funcionamento primeiro? Eu rotulo o dataset para saber quais dias que subiram, quais dias que caíram, enfim, quais para dar essa classe, né? Ó, se aqui subiu, tu deveria ter comprado, por exemplo. Tu mesmo rotula isso? Ou dataset, sim. Os algoritmos de cluster, eles funcionam não supervisionado. Então eu retiro essa classe, digo, ó, vê só quem é que está andando parecido. Sim. Na parte do bcluster eu coloco as classes de volta, faço a média para achar só o centroide e vejo quem teve a maior parte, maior participação naquele bcluster. Então, se foram 3 vendas e uma compra, então um bcluster de venda. Basicamente isso. No sentido de linguagem de programação? Isso. Python. Python. Só Python. Tá, tem um scikit-learn. Tem suporte que alguns colegas que vão fazer integração, tem suporte API, consegue desenvolver outras linguagens, inclusive Python. É, por enquanto está na fase de pesquisa ainda. Como os resultados eles ainda não estão bons o suficiente, trazendo mais para o mundo real, que seria aquele dado, aquele teste da Vale que eu fiz, eu não cheguei nessa parte ainda de colocar no mercado. Eu queria que os testes ficassem bons, aí eu penso em como é que a gente vai fazer a integração. Mas a princípio ele vai continuar sendo em Python e a gente fazer um web service, alguma coisa assim. Qual foi o período de treino? A gente não lembra esse resultado aí, mas foi um resultado em um semestre de 100%. Qual foi o período de treino que foi usado para esse teste? Os clusters que eu... O período de treino é de 1 ano. Não, a minha dúvida é qual foram a data, não tinha no slide anterior as datas de treino? Aqui. O início de 2008 e o final de 2008. Ah, isso é o treino. E aí o 100% é feito nos próximos 6 meses e assim sucessivamente. Beleza, então pessoal, acho que vamos deixar as perguntas para lá, vamos agradecer de novo o Maurício pela apresentação.